Aquela merda que era boa pra um caminhão de bombeiro.
All right.
Ah, um grande aplauso para o Paulo Martinho. Olha, ó Paulo, está a fumegar, é normal? É normal, se for para partir, partiu. Daqui a 8 dias há um outro espetáculo. Paulo Martinho, o homem que é de Matosinhos e que ao cabo disse que é um grande prazer estar a atuar aqui no Motor Show. Já a seguir vamos ter o Ari Vatanen como espectador que ganhou o prémio na compra de um t-shirt. E é a abertura da grande final. Oh,
241 ficou atrás do bom clima e deixou o novo.